Olá, com Você, meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal Hostube. No vídeo de hoje, vou estar ensinando para você como aumentar o limite de max Inputs time na hospedagem da dominios.pt Mas antes, já deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para tá apoiar nossos tutoriais. E para aumentar esse limite é realmente bem simples, a primeira coisa que a gente precisa fazer é estar acessando o gerenciador de arquivos da nossa hospedagem. Caso você não sabe como fazer isso, basta estar acessando o tutorial aí na descrição. Após fazer isso, nós já dentro do gerenciador de arquivos vamos escolher o domínio que a gente deseja estar alterando esse limite. No meu caso, quero que seja no domínio principal, então vamos acessar a pasta de public HTML. Então basta dar dois cliques em cima. E já dentro da public HTML, ele vai mostrar todos os arquivos do seu site. Aqui no meu caso, tem um site WordPress, porém isso não interfere na alteração que nós vamos fazer. Porém a gente precisa acessar o arquivo chamado .htaccess Aqui no meu caso ele não mostra o arquivo .htaccess porque ele é um arquivo oculto Então o que a gente vai ter que fazer é que ele apareça Para ele aparecer é realmente bem simples, basta você vir aqui na direita Superior no botão escrito configurações Vamos clicar em cima e vamos mostrar a configuração e clicar no botão mostrar arquivos ocultos Então basta clicar e em seguida clicar no botão save Prontinho, agora ele apareceu, o arquivo .htaccess O que a gente vai fazer simplesmente clicar nele Clicar aqui no botão direito e clicar no botão edit Em seguida nós vamos clicar aqui em edit novamente E já dentro do arquivo .htaccess É aqui onde nós vamos estar inserindo o código Para aumentar o limite do max.puttime Então o código aqui é esse que está no meu bloco de notas E ele está aí na descrição, então basta descer na descrição E está copiando esse código para você utilizar O que, que nós vamos fazer aqui com esse código é que no lado direito, aqui onde está escrito 300, é o valor que a gente deseja aumentar. Então, aqui eu vou estar tá aumentando o Max Put Time para 300 segundos, porém, se você quiser, você pode colocar valores maiores, 400, 500, 600, você coloca quanto você quiser de limite. Eu vou colocar aqui o valor de 300, e após você colocar o valor que você desejar, você vai dar um Ctrl C para copiar esse comando, Vim no HTX e dar um Ctrl V para colar. Você pode colar esse comando em qualquer parte do HTX, pode ser no começo, final, meio, não importa, o importante é que esteja dentro do HTX. Eu botei apenas no começo de praticidade. E após fazer isso, basta você clicar no botão salvar alterações no canto direito superior. Agora ele já salvou, então agora o limite já foi atualizado. Para você ver que foi atualizado, o que, que eu vou fazer? Simplesmente vir aqui no meu PHP info do meu servidor, vou procurar por max put time, então tá aqui. E o valor atual tá de 60. Então eu vou atualizar. E após atualizar, ele já mostrou que o max put time foi para 300, que foi o limite que eu inseri. E agora você aprendeu como aumentar o limite de max put time. Então é isso, se você gostou desse vídeo, Deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau.